As vagas são para analista financeiro, analista de logística com conhecimento em comércio exterior, analista de suprimento, atendente de restaurante, atendente de balcão, atendente de distribuidora de bebidas, almoxarife, ajudante de cozinheira, arte finalista, auxiliar administrativo, auxiliar de cozinha, cozinheira, auxiliar de apoio logístico, auxiliar de serviços gerais, auxiliar de limpeza, auxiliar de borracheiro, auxiliar de departamento fiscal, auxiliar de departamento pessoal, auxiliar de RH, auxiliar de eletricista, auxiliar de montagem de equipamentos de energia solar, assistente de logística, borracheiro, cortador, comprador, conferente, caseiro, costureira, cozinheira para meio período, cozinheira, cozinheiro, departamento pessoal, eletricista em máquinas especializadas, eletricista instalador, encarregado de RH, estagiário de engenharia civil, farmacêutica, jardineiro, mecânico de automóveis, mecânico de máquinas especializadas, mecânico de máquinas de terraplanagem, motorista carreteiro, motorista categoria C, motorista manobrista, nutricionista, operador de caixa, operador de produção, pessoa com deficiência, operador de produção, operador de motoniveladora ou operador de patrol, operador de empilhadeira, operador de equipamentos hospitalares, operador de escavadeira, operador de guindaste, operador de logística, operador de trator esteira, panfleteiro, polidor de automóveis, pedreiro de acabamento, pedreiro, soldador, soldador de equipamentos de mobilização, servente, serralheiro, técnico em segurança do trabalho, vendedor online, vendedor externo, vendedor com experiência no setor automotivo e vendedora com experiência em vendas de plano de celular. Para concorrer a uma das vagas, é só mandar um e-mail para currículo@varginha.mg.gov.br.